Assim. Aí, que bitela. Vamos ver se ela passa de 1,5 kg, né? Isso aqui hoje o Ricardo vai levar para casa. Entendeu? Se passar de 1,6 kg eu que levo. Entendeu? Vou pesar agora, vamos ver. Deixa aí, que eu vou pegar aqui a balança, tá? Não vou dar meu troféu pra Ricardo, não. Mas o Ricardo não, ele merece, mas não vou dar, não. Eu vou a minha linha toda aí. A linha no pé. A linha no pé. Acho na minha linha. 1,640. 1,640. Vai mais pra lá. Isso. Aí, na balança digital, hein? 1,640, bruta. Gorda mesmo, bitela. Isso aí é pra vocês aí. Tá? Um abraço pra vocês, meu pessoal.